Thank you.
Thank you.
Agora é uma selfie, estou rodeado de tocho. Não sei onde é que é pôr os pés. Yeah.
que improvisar em muitas coisas. Espero que tenha corrido bem. Nós fizemos o máximo para que tenha corrido bem. Muitas pessoas a agradecer. Em primeiro lugar, temos de agradecer a vocês. Muito obrigado a todos. Temos de agradecer à Joana. À Joana. Às 10 da manhã. Estão todos convidados. Beijinhos, pessoal.